tudo certo? Bom, hoje eu vou levar vocês para dar um passeio comigo, é domingo. E eu e o Ju vamos num evento de carro, de som automotivo, né? Eu tô tentando fechar a janela. E eu vou levar vocês juntos, porque assim, eu nunca fui. Vai ser minha primeira vez num evento desse. E eu tô bem esperançosa que seja legal, né? Bom, se você gosta desse tipo de vídeo, gosta de vlog, já se inscreve no canal. Não esquece de curtir, de compartilhar o vídeo aí. E partiu. Aí vocês já viram um bom pedaço da minha casa. É isso, não esquece o like, beleza? Então, gente, cheguei do evento em casa agora. E fui ver os vídeos, né? E acabei vendo que deu pau no microfone e a maior parte dos vídeos que eu gravei, onde eu explicava cada coisa pra vocês, não dá pra escutar. Porque o meu microfone, quem me acompanha nos stories já tá sabendo que o microfone do meu celular tá com pau, eu tenho que trocar. Então eu tô vindo fazer esse vídeo aqui pra explicar e pra falar pra vocês qual foi minha experiência conhecendo a carreta Treme-Treme. Porque os vídeos que a gente vê no YouTube, a gente fica imaginando que aquilo ali assim, tipo, é um monstro. E realmente é algo muito grande. É uma carreta, né, Carla? Então é muito grande. Só que eu esperava muito mais potência dela, assim, tipo, eu esperava uma coisa que se ela estivesse tocando, realmente não desse pra ficar menos, sei lá, 20 metros dela. Tinha que estar muito longe, porque senão você não consegue, sabe? E não. É algo que, assim, vocês vão ver aí no decorrer das imagens que dá um certo desconforto. Mas dá algo que te põe pra correr. E, ah, não sei, esperava mais. Realmente, assim, tanto eu quanto o Júnior menos que eu. Porque ele, como ele entende de som, ele já sabia mais ou menos o que esperar. Só que eu não, né? Então, se você gosta de vlog desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o joinha. Se você chegou e não se inscreveu, se inscreve no canal pra conferir os outros vídeos. Ativa o sininho para receber as notificações. E é isso, partiu ver o vlog que ficou, acho que é o vlog mais cagado do YouTube. Aqui embaixo ficam as baterias que são pra caralho também. É o quê? São muitas, são 100 e... Depois a gente pesquisa e eu escrevo pra elas quantas são, quantas baterias são, quantas baterias, quantos modos, potência. Vamos pousar no chão, vamos pousar no chão. Alto Valença, tritão, tritão. A menina está culpada, o fornão pra caralho. Alô, é do bloco, pode falar. Mente do Naldinho é só rosa. MC que é o vinho. Vai tá online. Só que é o golpe, a turma é só zagabundo.
Eu perdo que você está só com a vida inteira, te brincando.